Bom, galera, nós aqui da Mariana Motos, o pessoal já fala, né? Mariana Motos, o pessoal deve falar, o pessoal acha, mexe só com motos. Não, roçadeira também mexe, esse motor estacionário e motor de barco e também, ó, mexendo com caminhonetes, motor de carro também. Essa caminhonete aqui o cliente chegou em nós. Vocês conseguem ver um barulho que está acontecendo aqui na minha caminhonete? Aí o patrão Giovanni acertou o desafio, né? Como ele é um cara peitudo mesmo, não nega fogo não. Ele chegou um serviço aí, ele parte pra cima mesmo. Aí vai mostrar aqui pra vocês o que aconteceu aqui. Everybody's going to the party, have a real good time. Dancing in the desert, blowing up the sunshine. E aí galera, beleza? Então, comecei pela análise de correias aqui, esticadores, né? Aí fui tirando a correia de cabeçote de ar-condicionado, de cabeçote ali de direção hidráulica e fui tirando. E foi fácil de achar. Chegamos aqui no alternador. Alternadorzinho da Hiluquinha. Olha só isso aqui. Ó, todo estouradão, ó. Tá vendo, né? Como nós aceita desafio, vamos desmontar todinho esse maquinário aqui, esse alternador, e vamos restaurar ele também para o nosso cliente, né? Beleza? Obrigado. Aí, ó, resolvido o problema do barulho e do freio do ar-condicionado. Obrigado. Are you still looking at me?